muitas das vezes, como ele falou, o nosso irmão, ele, Pai, ele age de uma forma tremenda, Deus. Sim, meu Deus, aleluia. E tem pessoas que precisam, Pai. Tem pessoas, Pai, que não abrem a sua boca para falar, mas precisa. Senhor, abraça, em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Senhor, eu já te Deus, peço, aleluia. Senhor, em nome de Jesus, nesse passeio, nessa ida nossa, Pai, lá no quilômetro 32, a qual nós vamos estar ali, Senhor, louvando e agradecendo o Teu nome também, Pai. Bom dia, bom dia. Vamos aí, ó. Fazenda Paraíso. Estamos aqui em cima no cruzeiro. Subimos isso tudo aqui, ó. Aí, ó. A gente veio lá de baixo, lá. Xerém. Fazenda Paraíso. Bom dia, galera. Partiu o Rio do Ouro, hein? Tomar um café na padaria. 33 km só hoje. Só para garantir meu primeiro lugar no Strava. Toma ali trilha. Aí, ó. MTB é isso aí, ó. Trilha. Aí, galera aí. Bora, galera. Subidinha braba agora. Subiu uma ladeirinha. Mortinho com farofa. Aê, assim encerra o nosso pedal de hoje, hein? Olha ela aí, aqui, tá aqui, ó, aê! Aí, tá certo, amanhã tem mais, hein? Valeu! Esse é galego. Vou comprar uma água com gás ali e fazer com água com gás. Tem? Olha aqui quem aqui tá fazendo a divisão das coisas. Ó. Depois fala que não pega nada. É 5 pra ele e 1 pra cada. 5 pra ele e 1 pra cada. Tem gente 5 que pra ele e 1 pra rouba cada. dos outros, entendeu? É 5 pra ele e Aí, 1 pra ó. cada. 5 pra ele e 1 pra Sebastião nem podia vir pedalar, veio assim mesmo. Melhorei O rapidinho. Freitas saiu do trabalho correndo, olha lá. Melhorei rapidinho. Ali, quem fala que não pega nada também. Freitas acabou de operar. Eu sou a única que não sei. Cadê o Evandro? Tava mais cheio? É. A água vem aqui em A água cima. vem mais pra cá. Chegamos. A Aline pula dali, ó, na água. Quando ela vem pra cá. Bota lá a legenda. Confunda, então. Ó, para de ficar falando meu nome. Eu tô falando aí, aqui, tô hein? falando pessoa aqui. Falando o quê? Olha, tô avisando que todo mundo rodar, você que é a chefe. Aí é você já. Da Simone lá em Corumbá. Ah, sim. Mas por aí tá desgastando. Quem tem? Ah, muito tempo tá um pedalava, né? Pra pagar o preço, quase um... Entendeu? Se não souber, ela tiver Tá ruim. noção do valor assim.
equipes. Estando aqui agora no Mirante do Alto. Lindo de lá, ó. As pessoas que estão direitinho. Trabalho, assim, ao sol. Está lindo aqui. O que foi? Lindo, lindo. Vamos. Eu lembro que eu fui pra casa tranquilo agora. Depois daqui não sei o que aconteceu não. Parando aí pra socorrer o pessoal, gente. Já foi?